Cara, quebrou. O que quebra no Peugeot sempre? Ela quebra a manga onde vai preso o pivô aqui, ó. Tem a pecinha aqui onde o pivô vai encaixado, ela quebra. E daí o pivô cai fora. Quando o pivô cai fora, a roda fica louca e arranca a homocinética do câmbio. E daí fica com as rodas. Fica, vira passageiro. Por sorte, fiquei na pista. Foi no check-down, ainda bem que foi no check-down, né? Se não tivesse ido fazer o check-down, com certeza isso ia quebrar amanhã no primeiro quilômetro da especial. O check-down serve pra isso, né?